Nós temos uma decisão do Supremo, no caso da Bahia, que interpretando a lei que rege a Força Nacional, determinou que a Força Nacional só pode atuar em um ente federado, no caso um Estado ou Distrito Federal, com a anuência do governador. Essa é uma decisão do Supremo e nós cumprimos essa decisão regularmente. No dia 8 de janeiro, nós pedimos essa autorização, na verdade, no dia 7, à noite, eu aditei a portaria e enviei ao governador. Não houve essa autorização até mais ou menos 17 horas e 18 horas, algo assim, por parte do GDF. E a denúncia oferecida pelo Ministério Público em relação aos comandos revelaram a razão, que era exatamente a posição da PM do DF, porque lá está transcrito na denúncia um conjunto de diálogos que mostra que a PM do DF era contra a atuação da Força Nacional. E isso, infelizmente, determinou essa demora, mas a Força Nacional agiu. Eu faço questão de frisar isto. É falsa a ideia que a Força Nacional nada fez. Há, inclusive, membros da Força Nacional que foram feridos. Agora, houve uma demora, infelizmente, por conta desse detalhe legal que às vezes as pessoas não entendem, mas eu não posso descumprir a lei. Eu não posso cometer um abuso de autoridade. Se eu mando a Força Nacional entrar num estado, São Paulo ou no Rio de Janeiro, sem a anuência do governador, à luz do Supremo, eu estou cometendo um crime de abuso de autoridade. Eu não posso fazer isso. Nós mandamos a Força Nacional efetivamente agir no momento que o presidente disse, vamos fazer intervenção. Aí sim, sob intervenção federal, aí a Força Nacional não precisa da anuência do governador. Não houve autorização, mas houve negativa ou simplesmente não houve resposta? Houve silêncio até o fim da tarde, só que antes já havia decisão de intervenção federal. E aí quando houve a decisão de intervenção federal, é claro que não precisava mais da anuência. Foi essa a cronologia dos fatos. O resto é fantasia. O resto é tentativa de transformar vítimas em culpados. Ministro, eu queria saber como é que está o andamento da regulação das redes. A negociação, o senhor falou agora das empresas, como é que está isso? Há um debate no Congresso, ainda sob a relatoria do deputado Orlando. Houve várias tentativas, agora já recentes, com o desmembramento dos projetos. Permanece a dificuldade, isso é visível. E com isso, muito provavelmente, outras agências de regulação vão continuar a atuar. Aí eu me refiro ao Poder Judiciário e ao próprio Poder Executivo. No âmbito do Ministério da Justiça, nós temos conversado muito com as plataformas. Eles têm mudado protocolos de segurança, inclusive, para crianças, para adolescentes. Têm hoje, quase todas, uma atitude colaborativa em relação às investigações. Isso é notável e deve ser elogiado. E nós estamos avançando em atos normativos com eles, protocolos conjuntos e, eventualmente, a edição de novas portarias. Então, nós temos três poderes no Brasil. E nós esperamos que o Poder Legislativo também participe desse esforço de uma regulação mais adequada para o Brasil.